a forma simples que Krishna, na forma de Chaitanya Mahaprabhu, veio trazer para você. Então não é questão só de você ter que cantar um número de voltas, ou cantar assim, oxalá. Não, você tem que cantar nesse sentimento absoluto. Quando eu estou cantando o santo nome, tudo já está aqui. Vrindavana, Krishna, Radharani, Balarama, assim, as gopis, os vaikirinhas, está tudo aqui enquanto eu estou cantando. Então, a observação do seu Chaitanya é que você canta, você não vai sentir no começo, mas canta, canta. E essa é a misericórdia que Deus está nos dando. Imagina a energia da vibração do nome de Deus. Essa energia é a energia real, é a energia última. E essa energia do som não é diferente de Krishna. Então Krishna já está sempre presente. Depende de você manter a sua alma em contato com essa energia mais pura, que é o santo nome de Deus, que é a misericórdia de Deus, que está além de todos os nossos defeitos ou condições de não atingir Deus ou atingir. O santo nome não está considerando isso, né? Quando a gente canta inicialmente, até as ofensas ele aceita no início. Mas depois você começa a se purificar, a sua alma começa a estabelecer contato com essa natureza absoluta, e daí a alma automaticamente ela começa a ter o êxtase, a sentir o êxtase. E se ela abandonar o corpo, craque em cantar o santo nome, aí ela vai direto para Krishna, né? Então a gente tem que entender isso, né? Que não é só uma prática espiritual, né? O santo nome não é só uma prática, é Deus estar praticamente dentro da sua realização aqui e agora se você canta. Então a prática não é para você atingir algo. Na verdade, quando você canta, Krishna já está manifestado, você já atingiu, só que você não está percebendo que sua mente ainda está um pouco contaminada. Então logo você fica cantando ou lendo os passatempos de Krishna, tudo se revela para você, tudo se revela. Então essa é a pureza. Por isso que Krishna fala Sankirtana Yagya, é o sacrifício de nós estarmos sempre criando esse reforço da união de estar falando os passatempos de Krishna, as instruções de Krishna, lembrando de Krishna, né? Então desse modo esse mundo material ele existe com base numa porção plenária de Krishna. Se Krishna não entrasse nesse universo, então ele não poderia existir. E de modo semelhante, a menos que a alma espiritual, que é uma parte fragmentária de Krishna, entre nesse corpo, esse corpo não pode existir. Então Krishna mantém o nosso corpo por meio de nós mesmos. Entendeu? Nós mesmos somos a energia que mantém a nossa própria existência. Apesar da nossa existência, quem mantém é Krishna, que está dentro do nosso coração. Mas Krishna nos dá liberdade para que a gente tenha esse poder de manter a nossa própria existência, tanto aqui no mundo material quanto no mundo espiritual. E quando você mantém essa energia de uma forma inteligível, né, com conhecimento, né, o seu aspecto Chitti, você vai com certeza para o mundo espiritual. Logo que a alma espiritual sai, né, imediatamente o corpo ele se torna inútil. É nesse sentido que a energia material é inferior, pela falta do aspecto de consciência. E aí a energia espiritual é consciência pura, é Chitti, né? Satitti, antitti, é consciência. Então no mundo espiritual tudo tudo sabe o que é, o que não é, o que não é. Sabe que Krishna, quem é Krishna, como... Tudo é consciente. Aqui nesse mundo material, não. A energia, ela é alimentada pela energia de Krishna e das almas. Então, quando Krishna entra na matéria, então sim, a matéria tem valor. Isso que a gente tem que valorizar, né? A gente dá valor a tantas coisas, né? O meu isso, o meu aquilo. Não, mas a matéria não tem valor. Todas as representações, elas só têm um significado superior ou uma importância, porque Krishna está mantendo tudo. Você só vai poder ver o valor da matéria se você primeiro compreender que ela é uma energia de Krishna, né? Então isso se aplica tanto ao minúsculo átomo individual
quanto ao grande universo. Até o átomo, né? Eu não imagino como que Deus está dentro do átomo. Como que ele faz? Então até um átomo, né? A consciência de Cristo não é tão fabulosa que até um átomo, para se combinar com outro átomo e formar as várias dimensões, tanto as grosseiras como as sutis, precisa do controle consciente de Krishna dentro dele. Imagina, olha que formidável isso, olha quantos universos, quantas, né, reações, quantas combinações, né, tudo perfeito, assim, nossa, a inteligência suprema. Inconcebível, né? A tinta, você compreender como é que Deus está dentro do átomo, criando as reações, fazendo que agora nós tenhamos essas formas humanas, né? Mantendo a alma, né? A alma é um átomo invisível, vamos dizer assim. Nós estamos aqui, nós também temos um corpo espiritual, e esse corpo espiritual também é mantido por Krishna, né? Pelo amor, né? É mantido pelo amor, né? No caso da alma, o corpo espiritual. Então, uma vez que as manifestações de Krishna elas são tão grandes, nós devemos saber que o seu prazer é muito maior que o nosso. Temos de tentar compreender o tipo de prazer de que Krishna gosta. E todos sabem que Deus é grande, e a partir disso podemos concluir que o seu gozo também é grande. Toda a criação de Deus se destina ao gozo de Deus. Como nós somos partes de Deus, quando Deus sente o gozo, nós automaticamente também sentimos. Por isso que quando nós criamos uma existência correlacionada com Krishna, essa é a existência de prazer, né? Não há condição de você querer ter algum valor, algum prazer, se você está se identificando assim, o tempo todo com sua mente, com seu intelecto, e está esquecendo da alma, né? Então, vamos cantar aí o santo nome, porque o santo nome é o néctar pelo qual nós sempre ansiamos. Esse néctar é esse prazer, né? Chaitanya fala, é o néctar. Esse néctar ele vai se manifestar. A alma está em busca disso o tempo todo. Então, Krishna, se a gente vê sempre Krishna como essa coisa suprema, a gente vai entender que o nosso prazer aumenta sempre, porque dentro de uma categoria infinita isso aí não tem fim. As pessoas pensam que tem um limite, que as coisas vão acabar, que tem um time, mas não é assim. É eterno, imagina a existência, né? Eu estou falando da existência aqui, eu estou falando das energias de Deus. É, tudo acontece o tempo todo, infinitamente, eternamente. E a alma fala assim, não tem jeito, eu existo. E já que eu existo, eu tenho que existir naquilo que eu busco, que é o prazer, que é a felicidade. E esse prazer é entender Krishna e se associar com Krishna. Então Swarupa Damodara Goswami escreveu um verso a esse respeito que diz que, embora os casos de amor de Radha e Krishna possam parecer casos materiais ordinários, não se trata realmente disso. Radharani é a potência de prazer de Krishna. E no Vedanta Sutra disse que a verdade absoluta está sempre desfrutando da potência de prazer. Quando queremos prazer, não podemos tê-los sozinhos. Assim como Krishna, ele dá um exemplo, né? Como nós somos assim, uma semelhança com Krishna, ele não consegue ter prazer sozinho, ele quer ele só com a Radharani. Tanto que ele se tornou o seu Chaitanya para tentar sentir esse prazer, que era maior que o prazer que ele podia sentir. Ele falou assim, mas quando eu estou com essa energia, essa potência de prazer, que é uma expansão dele, eu me sinto assim, infinitamente mais prazer. Como é que é isso? Né?